Começando das cinzas eu faço versos tão claros. Projeto sete desejos na fumaça do cigarro. Eu penso na blusa branca de renda que dei pra ela, na curva de suas ancas, quando escanchada na cela. Este improvável, essa proeza patriota, vivia num bairro burguês, ao qual lançava críticas rotineiras. Tinha até mesmo uma caixa d'água onde ele morava, aonde aglomerava a aristocracia, objeto de crítica policarpiana. Uma sociedade aos modelos europeus. Ali as crianças jogavam bola num campo de grama verdadeira e podada, aos modelos europeus. As pessoas aqui têm jardim florido e ruela para as charretes. Na porta das casas tem até poste gigante para pendurar roupa. E as crianças jogavam vôlei aos modelos europeus. E virando a esquina, mora o nosso herói. Nacionalista é o poeta, o sensível. Este aqui é mais, além dos advérbios, adjetivos e adnômios da língua. Ultranacionalista? Não. Aqui falamos de um homem que se lia um livro de topografia brasileira, era para corrigi-lo. Falamos aqui de um homem que corrigia o sotaque dos tupis, embora soubesse que não existe sotaque correto. Recentemente apaixonara-se. Apaixonara-se por uma ideia. A construção de uma nova agricultura, totalmente nacional. Uma ideia fixa, a la Brás Cubas. Na tentativa de realizá-la, durante um dia de árduo trabalho, teve a brilhante ideia, veja bem, de substituir a língua oficial brasileira pelo tupi-guarani. E se não bastasse tal miragem, escrever um papel de ofício em tupi, o nosso herói, em seu brilhantismo. Entregar a sua superior para avaliação. E foi comemorar com sua amante.